terceiro do décimo, era do primeiro do décimo, né? Do primeiro do pessoal, base aérea de Natal, CruiseX Flight 2013. Daqui a momento, vamos embarcar na aeronave CCT-30 Hércules da Força Aérea Brasileira para levar até vocês as imagens do Media Flight CruiseX Flight 2013. Eu sou Roberto Caiafa, revista Tecnologia e Defesa. Vamos lá, hein?
errado, meu filho. Meu Mirage tá saindo de operação. Ah, tá estourando a minha tela, melhor você falar. Mirage tá saindo de operação. E é muito triste com isso daí. É lamentável. Eu amo esse avião demais. Então são dois, meu amigo. Valeu pelo voo aí, viu, moçada? Se tiver flamenguista aí, não valeu não, hein? Senhoras e senhores, linha de voo na base aérea de Natal, CruiseX Flight 2013, despedida dos Mirages no seu último exercício operacional antes de darem baixa no final desse ano. Tá aí, ó. O Delta francês vai embora, moçada, já era. É isso aí, pessoal. Chega ao fim mais uma página da história da Força Aérea Brasileira. A última participação de um Delta Mirage numa operação, num exercício militar pela Força Aérea Brasileira. Infelizmente, essa página da história está sendo virada sem uma continuidade. Continua o suspense. Teremos um novo avião? Tá aí, ó. Mirage 2000 na linha de voo, CruiseX Flight 2013. E desculpem a voz embargada, mas esse avião é especial para todos nós. Tá aí, ó. Linha de voo dos Mirages no fim do dia. Novembro de 2013. É o fim dos Deltas, senhores. E esse aí, ó, tá assumindo a responsabilidade pela defesa aérea, os nossos bicudos.